Ganda. Try niya. Um dia de paz. これ何? やっとこうやってみたやるの? コロナ。 응? I have corona. コロナ? 응. 나あんた コロナ 못했나? 응. コロナ. 응. コロナ 못했노? 응. 다메다나. Ele perguntou você que trouxe corona, eu falei. コロナ no 일본에 못해고나지 그렇다. Gente, eu quero paz. Bye bye. Bye bye. Dei tchau pra ver se ele se tocava de ir embora. Deu certo, que bom, ele foi embora. Que ódio, velho, me deixa em paz.